A gente sabe que por causa disso eu quero Orbe Pops. Somente um. Esse realmente foi orgânico, assim. Esse não teve muita coisa a ver. E eu trago alguns gráficos do The Device Authorization. Então, mostrando o Tecnoc no caso, né? Olhando especificamente para Epilock, em Reclame Aqui, ele representa 75% dos casos de Device Authorization em Reclame Aqui de Social. 65% de ouvidoria, 74%. Em Beagle ele tá como 100%, mas é só um caso. O chefe! Tá? Mas é... E aí eu coloquei aqui também. Como é uma... É uma dor... Isso é uma dor! E assim, o que a gente tá fazendo dentro dos special cases pra ajudar esses clientes também. Pra experiência dos clientes. Olha lá! Olha lá! Olha lá! Tentar o mais rápido possível. E se for um dia da semana, muito provavelmente naquele dia mesmo o problema está resolvido. Se for final de semana, segunda-feira de manhã o caso está resolvido também. E aqui eu trouxe um café. Fazendo para evitar isso. Então, eu convidei o café para falar um pouquinho como que é a operação de bug buzzers, como que eles estão improvisando, que empresa que vai bater esse celular. Hello! Está. Do it. Minha bela. Tá cringe. Aqui, ó, esse aqui. Tá. Só do device authorization. Tá. Não, boa. Tá. Não. I love your cake. Oh, my cake. Desse daqui, vocês têm alguma outra sugestão? Oh, my cake. Tem esse espacinho livre aí. Oh, my cake. Então, se quiser fazer alguma outra coisa, senão eu só aumento o tamanho dos gráficos mesmo. Do I want to take some focus? What do you feel? Verdade. Mm-hmm.